Olá pessoal, se inscreva no nosso canal, curta, comenta, compartilhe os vídeos, vai super ajudar o nosso trabalho aqui. Hoje eu vim trazer para vocês a geladeira da GE. Olha o tamanho aqui da geladeira. Ela é ótima, ó. Fresh, Frost Free 410. Vou mostrar para vocês aqui a configuração dela, ó. Ela é celular, aqui, ó, do Inmetro, 46 kW mês. O compartimento dela 284 de volume e 96 do congelador. Ó, perfeito aqui, cabe tudo que você precisa nessa geladeira. Recomendo para vocês.